Tá precisando de dinheiro? Conheça o empréstimo assalariado privado do Agibank. Você que trabalha em uma empresa privada, agora tem mais uma oportunidade de emprestar dinheiro de forma muito fácil. O assalariado privado do Agibank te permite pagar em até 12 meses. Vale lembrar que esse tipo de empréstimo é diferente do empréstimo consignado. O desconto é feito em conta corrente Agibank e não é vinculado ao seu contra-cheque. Além de não precisar de aprovação da sua empresa, o valor contratado pode ser de até R$2.000. Mas antes de fechar o negócio, é melhor ficar atento ao custo efetivo total, que é aquele valor que você realmente vai pagar pelo empréstimo. Por isso é muito importante que você faça uma simulação antes para ver se vai caber dentro do seu orçamento. Solicitar o empréstimo Agibank é muito fácil. Basta você colocar os seus dados no site, enviar uma foto dos seus documentos e esperar a análise do banco. Ah, vale lembrar que esse tipo de empréstimo também pode ser solicitado para quem está negativado. E aí, gostou de saber mais sobre o empréstimo Agibank? Se você quer saber mais informações sobre ele, é só mandar uma mensagem para a gente. Afinal, nós descomplicamos os bancos.